Convido a todos e todas, apreciadores da natureza e da poesia, que é a mesma coisa, a tomarem seus lugares e apreciarem comigo uma diversidade de pores do sol. Um espetáculo mais grandioso que o outro, observados pela lente da sensibilidade do poeta e da poetisa de várias partes do Brasil para o mundo, no meu mote que diz: o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Convido a todos e todas a sentirem com o coração tão belo espetáculo. Ouçam sem moderação. Abraço fraterno com o calor do sol, da poetisa Mel. Enche os olhos de alegria, as cores pintam a calma, no palco sensível d'alma apresenta a poesia. E na suave magia, o mundo para um instante, aplaude em tom retumbante o ator que nos acalenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote glosa, poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Quando a luz do alvorecer sobrepõe-se à escuridão, sinto o Deus da criação agindo com seu poder. E ao término do entardecer, o céu muda de semblante, com o crepúsculo brilhante que a mãe natureza ostenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Cláudio Duarte. A força da natureza tem no sol muita energia, num pôr do sol que anuncia um painel tanta beleza. E o poeta, com certeza, vendo a beleza distante, tem inspiração constante, que a verve fica sedenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. A bela fotografia que o sol à tarde revela e harmoniza na tela, brilho, encanto e poesia, no sertão ao fim do dia, vista do morro vazante, sua beleza constante e mesmo sem lupa aumenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glória de Ademar Rafael no mote da poetisa Mel. Declamação de José Dantas. Eu prefiro o amanhecer, sou sujeito matutino, um costume de menino esperar o sol nascer. Nada contra o entardecer, só não acho estimulante, mas admiro um instante que essa transição fomenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Dan Lima, mote poetisa Mel. Amanhece um lindo dia, a claridade aparece, daquela luz que merece aplausos pela magia. Por clarear com alegria, com o seu brilho focante, passa o tempo irradiante e se põe em marcha lenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. O mote da poetisa Mel, a glosa do poeta Jaciro Caboclo, para o grupo Desafios Poéticos. Vamos fazer poesia. Quem visitou João Pessoa sabe bem quão belo é pôr do sol no Jacaré, que é uma praia muito boa. Jurandir sempre entoa o bolero e radiante, o turista desse instante a emoção não sustenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Escrivão Joaquim Furtado, no mote da poetisa Mel, de Santa Catarina. O véu que se faz cortina nos derradeiros momentos servem de contentamentos numa tarde matutina. Desce vestindo a colina um manto suavizante. Quem parar por um instante vê o que Deus representa. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. A glosa é do matuto Isaías Moura, o mote é da poetisa Mel e o grupo é Desafios Poéticos. Vejo a noite enternecida no cenário do arrebol, se abraçando com o sol de uma tarde embevecida. Sua luz é refletida no espelho d'água vibrante, inspiração de um amante que beija a boca sedenta. O pôr do sol representa um cenário deslumbrante. Poeta Edinaldo Souza, Paulo Afonso, Bahia. O pintor da natureza com a maior maestria
desenha o final do dia, colorindo a tocha acesa. É de tamanha grandeza olhar o rei sol brilhante, como um balão flutuante por trás da nuvem cinzenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Josbier, no mote da poetisa Mel. O quanto é bonito ver o brilho do pôr do sol se espalhando no arrebol, no horizonte se esconder. Em um lindo entardecer de beleza estonteante, um espetáculo marcante que a mãe natureza ostenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de José Dantas, mote da poetisa Mel. Cena de rara beleza, um verdadeiro espetáculo. Astro-rei desce o pináculo da nossa mãe natureza. Mostra de Deus a grandeza, de uma forma radiante. Chega a noite fulgurante, grande mistério acrescenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote poetisa Mel, glosa João Mansan de Juazeirinho, Paraíba, para o grupo Desafios Poéticos. Um grande abraço a todos. Subindo o rio Amazonas em direção ao poente, o sol desce lentamente, iluminando 3 zonas. Eu sentado nas poltronas do barco olhando distante, tem cada cena empolgante por trás da nuvem cinzenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote da poetisa Mel, Glosa Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Olhando para o poente, aqui da minha janela, contemplo a visão tão bela do pôr do sol reluzente. Eu fico muito contente e aproveito cada instante desse mágico semblante que me inspira e me acalenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Poeta Arnaldo Mendes Leite, de João Pessoa, Paraíba. Feito à mão do Criador, no pincel da perfeição, a obra da criação foi feita com muito amor. Com todo o seu esplendor, se mostra sempre gigante. Bem reluzente e brilhante, sua beleza se ostenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa Vivaldo Araújo, no mote da poetisa Mel. Deus, com seu pincel celeste, pinta um quadro multicor, em tons que geram fulgor, no painel do lado oeste. O horizonte se reveste de imponência rutilante, e o sol com brilho pujante sorri pro mar e se ausenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Júnior Monteiro e mote da poetisa Mel. No firmamento declina os raios fortes do sol, no meio de um arrebol o dia se descortina, paisagem que desatina nosso mundo inebriante, uma tela cativante que todo o planeta ostenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote da poetisa Mel, glosa da poetisa Nubia Frutuoso, para o grupo Desafios Poéticos. O sol nascendo irradia nova oportunidade para quem quer de verdade ter paz ao longo do dia. A luta que se inicia requer atenção constante, finalizando adiante quando o astro se aposenta, o pôr do sol representa um cenário deslumbrante. Mote da poetisa Mel, glosa do poeta Bodão Ferreira, de Alagoa Nova, Paraíba. Uma das obras de Deus, de beleza sem igual, tão perfeita e natural, encantando os olhos meus, com raios dourados seus, de beleza exuberante, se some calma elegante, dos horizontes se ausenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote poetisa Mel,
Glosa Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Muito obrigada. Ele já começa o dia iluminando o nascente com seu brilho reluzente, aquecendo a terra fria. Depois que a tarde inicia, ele se torna um gigante, continua mais brilhante. Depois que a terra esquenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. João Fontinelli, de Boa Vista, Roraima. Quando a noite dá sinais, o sol já pega o pincel e vai pintar o painel das águas com os vegetais. A beleza que ele traz é para todos fascinante. Desse painel sou amante e ele bem me representa. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote poetisa Mel, glosa de Eudes Medeiros. Nessa rotatividade desse sistema solar, duvido não se encantar com tamanha realidade. O sol com a claridade debruçando atrás do monte. Fica lindo o horizonte, quem vir logo se contenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Werlen Natanael, muito obrigado. A tardinha vem chegando, estende um belo arrebol, mudando as cores do sol, sombra da serra formando. Como um lençol se jogando, estendido, radiante, se escondendo exuberante, no colo da noite senta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Nena Gonçalves, no mote da poetisa Mel. No vermelho e no amarelo, a magia do arrebol, na despedida do sol, maravilhoso e singelo, é fantástico e muito belo, seu brilho perseverante, na terra exuberante, chega a noite, ele se ausenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. O mote é da poetisa Mel e a glosa da poetisa Tereza Machado para o grupo Desafios Poéticos. No final de cada dia, tudo vai se transformando, os raios do sol pintando, lindas cores que irradia, mas parece uma magia, eu desfruto cada instante, um tetel dá voo rasante, com velocidade 80, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote poetisa Mel, versus Antônio Salustino, Açu, Rio Grande do Norte. Nossa Senhora. O sol fica alaranjado, flertando com a lua branca. A luz do sol anda manca, o brilho da lua ao lado. Olha para o namorado, o sol no alto do mirante. Dá adeus para a lua distante, a lua chora e lamenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Vânia Freitas, mote da poetisa Mel, Fortaleza, Ceará. No instante que a luz declina, traz o seu belo esplendor, o seu dourado fulgor, aos nossos olhos fascina, vai descendo na cortina, de beleza como vibrante, se despede radiante, e a noite vem sonolenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa da poetisa Maria Williman, no mote da poetisa Mel. No mote da poetisa Mel, eu disse assim: no detalhe mais minúsculo do entardecer no sertão, deleito com precisão de um verdadeiro petúsculo, os mistérios que o crepúsculo derrama no céu distante. Num panorama ofuscante que a beleza se implementa, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. No mote da poetisa Mel para o grupo de WhatsApp Desafios Poéticos, eu disse: é ágape vespertino e crepúsculo no horizonte, esta verdadeira fonte de esplendor tão fofo e fino. Eu desde já descortino, palco enfim tão fascinante, que leveza exuberante desta luz que assim se assenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante.
Poeta Marconi Araújo, natural de Campina Grande, Paraíba. Esplendorosa e divina é a obra do Criador, feita com bastante amor. O sol que nos ilumina, a lua que nos fascina. Para a noite, um céu cintilante. Porém, o mais importante, se a tarde não for cinzenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. No mote da poetisa Mel, poetisa Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Quando o sol faz despedida nos confins do horizonte, do outro lado do monte, a lua nasce despida. Uma nuvem colorida, bordada de diamante, no funeral do gigante, por trás da serra cinzenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Genésio Nunes, mote da poetisa Mel. A cena é de arrepiar, lindo entardecer do dia, trazendo luz que irradia seu brilho para encantar. Sempre fico a contemplar natura emocionante de uma perfeição gigante que só Deus do céu inventa, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote poetisa Mel, glosa Deusinha, córrego Apodi RN. Contemplando a natureza, olhando o sol se escondendo, e mais um dia morrendo, partindo com sutileza, despedindo com beleza e visual fascinante, declinando a cada instante que do meu olhar se ausenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. O sol desce no poente com o seu raio dourado num espetáculo montado que o céu montou pra gente. Quem sente saudade sente no peito um pulsar vibrante. A cena muda o semblante, a lágrima não se sustenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote da poetisa Mel, para o grupo Desafios Poéticos, glosa Marcílio Passeca Siqueira, de Itabira, no Pajeú, para o Oco do Mundo. O céu serve como tela para Deus se tornar pintor, dando brilho, luz e cor numa imagem pura e bela. Essa cena nos revela a certeza de um instante onde o astro rei gigante surge de forma bem lenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. O mote é da poetisa Mel e a glosa de Normando Cordeiro. Chegando ao final do dia, o sol vai se despedindo e o horizonte tingindo com um tom de nostalgia. Em perfeita sintonia, as cores do céu brilhante, numa paisagem marcante, onde Deus pinta e sustenta, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Lucélia Santos, no mote da poetisa Mel. Tem dias que o nosso olhar vê um mundo diferente, enxerga tudo envolvente e nada deixa passar. Um sol bonito a raiar, do seu jeito elegante, a visão fica brilhante quando ele levanta ou senta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Mote da poetisa Mel, glosa Cristine Nobre. O sol que não se retrai, peregrina sem atraso, na sepultura do ocaso, até parece que cai, muito lentamente vai, sempre esforçado e ofegante, da forma de um caminhante que de sonhos se alimenta. O pôr do sol representa um cenário deslumbrante. Mote Mel poetisa, estrofe Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Beleza tão pura, deixa o céu alaranjado, como se fosse pintado e o pintor é a natura. Quadro lindo sem moldura,
ninguém faz um semelhante, todo dia um novo instante que a natura representa, o pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante. Glosa de Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Bora fazer poesia, meu povo. Deita a tarde devagar, no berço lá do poente, o clima que estava quente já começa a esfriar. Vejo o tempo anunciar uma noite cintilante, que vem a pouco instante. Depois da barra cinzenta, o pôr do sol representa um cenário deslumbrante. O mote da poetisa Mel, glosa poeta João Neto Maia, para o grupo Desafios Poéticos. E no mote da poetisa Mel, eu, poeta Valdo Maia de Marizal, Rio Grande do Norte, fiz a seguinte poesia. Eu vejo o sol se escondendo numa cena tão singela. Para mim é a mais bela quando a tarde está morrendo, a noite já vem nascendo. É só questão de instante, não troco por diamante a troca de cores lenta. O pôr do sol apresenta um cenário deslumbrante.